Caralho, só porque eu tô gravando, eu tô morrendo mais do que todo mundo. Cadeira, mano. Não tem ninguém ainda, cara. Ai, que burro, dá zero pra ele. Um, dois, três, vai, filhão! Acertou, ah, miserável! Eu nem posso falar que estão roubando, não tô matando. Porra, o cara tá indo mal agora. Sou foda! Meu Deus! Caralho, no coco do vagabundo! Ai caramba, 8 de life! Só ele me matou 6 de life! Só ele me matou 3 vezes! Ah, vá, é mesmo? Mufles. Faleceu. Não, mas tipo, dá aqui e tá lá na sua frente. É louco, chefe. É ruim demais, mano. É, ué. Eita porra. Uou, tomei uma desnation. Maluco, beleza. Eu tô lá na frente da porra toda, eu mais outro jovem. Vamos que vamos. O Master Maroto. Pega! O Gamaster vai comer aqui. Opa, essa foi na boca, hein? Uou! Uou! Isso aí, Champs. Vamos que vamos, Champs. Menininho, menininho. Nossa, valeu. Não sei quem me ajudou, mas... Porra. Nossa, mano, esse moco tá saindo 12 aí, velho. Ah, eu já passei por ela. Saudade. Só morri 6 pro cara só, acho que eu vou ganhar logo uma caveirinha pra ele. Só 6 só. Morri 3. Cara, mano, todo mundo resolveu pegar 12, ó lá, já tô com caveirinha pro cara lá. Eu falei igual aquele mal que lá tava chorando aquele dia lá, Lua. Ah, mano, 12 não vale, mano. Véi, você tá jogando Gun Master, cara. Ah, mas 12 não vale.
Champs, mata tudo, Champs, mata tudo. Vem bater de frente agora, vacilão. Opa, o cara vai me atrás então. Aí não, hein. Aí dá ruim, hein, parça. Não deu certo, vacilão. Será que eu consigo dar uma voltinha aqui por trás, pegar na costinha? Ah, eu não sei. A resposta virou pra cá. Desencantei, carai. Porra, matei o maluco. Nossa, tomei uma nas costas agora. Ai, que delícia, cara. Dá pra vocês ganhar logo, hein? Tá longo aqui. Eu nem sei, mano. Acho que até melhor de gravar. Opa! Partiu G18. Nem sei se o meu terminou, mano. Nem eu reparei. Agora que lascou. Tá no empate, porra. Eu tô de olho em vocês, viu? Ô de Tandera. Opa. Valeu, chá. Ah, mano, cara. Que é ele que me matou? Puta, é o cara que precisava da kill, velho. O cara morreu na faca? Mas tá empatado. Ah, meu Deus, mano. Meu Deus. Me bebei ainda. Ah, velho, que merda. Já chegaram? É o Moreira, hein? Esse daí que morreu. Puta, é mimo, velho. Nossa, que vacilo, Champs. Ah, eu ia pegar na faquinha. Ah, velho. Ai, esse slash do cara. Ai, só falta uma. Vai, Champs. É algum master maroto. Vamos se afobar, aí, não, hein? Quem será? Quem será? Ah, mano, já era. Vamos lá, galera. Finalzinho aqui do Game Master. Acabou, velho. Fiquei em terceiro ainda, mano. Que merda, hein? Tem décimo. Nossa, décimo segundo. Que merda, hein? Não foi dessa vez. Dá uma salve aí. É isso aí, galera. Se inscreve no canal do Brother aí. Esse é mais um Game Master aí nosso aí. E eu perdi, mas tá suave. É nóis. Quer dar um salve aí? Bom, galerinha, esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenha gostado. E é nóis.